No bairro Colégio Batista, em Belo Horizonte, um corpo foi encontrado caído na Avenida Cristiano Machado, na pista do MOV. A polícia chegou ao local e encontrou o corpo da vítima caído lá embaixo. A informação da perícia é de que, pelas marcas das mãos do homem, ele teria tentado se segurar nessa cerca de segurança aí ao lado da pista do MOV, antes de cair lá embaixo. A perícia constatou um afundamento de crânio do homem de 27 anos. Ainda não se sabe o que motivou a morte dele, se na verdade ele teria sido empurrado ou se caiu na pista do MOV. A suspeita, então, é de que tenha havido uma briga envolvendo esse homem e, em seguida, a morte dele. Os moradores afirmam que essa não foi a primeira morte nos últimos dias. Há uma semana, um outro homem teria sido encontrado também aqui e ainda não se sabe o motivo da morte dele. Sem mostrar o rosto, essa vizinha conta sobre os assaltos e furtos que acontecem na região. Briga, tiro, correria, assalto na rua. Então, assim, a gente já está perdendo a tranquilidade, porque a gente não sabe o que a gente vai fazer mais, né? O homem morto nessa madrugada foi identificado como Eric Henrique Pires de Souza. Não há informações se ele seria um morador da região, se seria um andarilho ou qual seria a origem desse homem. Os moradores também reclamam do número de moradores de rua aqui na região e de usuários de droga. Eles dizem que até passar pela praça é um perigo, de dia ou de noite. Na semana passada, dois irmãos